gravando. Olá, eu sou a Carol Carvalho, estou aqui em Venda Nova, Pedra Azul, no Village d'Italia, e eu vou contar para vocês uma curiosidade do café, né, nesse universo tão mágico que o café tem. As duas versões, uma versão internacional e uma versão aqui nossa de Pedra Azul. Não sei se vocês conhecem o café mais caro e mais raro do mundo, que é o Kopi Luwak, que vem através de um processo da região da Sumatra, na Indonésia, onde o gato é um marsupial, né, que é cultivado livremente, não pode estar em cativeiro, e ele tem o sensorial mais aguçado. O que que acontece? Ele se alimenta do pé de café, dos frutos. E com o sensorial mais aguçado, ele procura os frutos mais vermelhos, chamados cerejas, e isso faz com que tenha uma bebida diferenciada. Depois dele comer os frutos do café, dentro do estômago do gato acontece um processo de fermentação, que influencia no sabor, e depois ele expele esses frutos, apenas o grãozinho do café, que é tipo um pé de moleque mesmo, né? E esse café é vendido no mundo inteiro com uma produção muito pequena, são apenas 600 quilos ano, em torno de $1,600 cada quilo. E aí que vem da nossa região o café do Jacu Burnt, que foi inspirado nesse Kopi Luwak. O dono da fazenda Camocim, em Pedra Azul, Henrique Slope, conheceu esse processo e adaptou para a realidade aqui de Pedra Azul, que até então o jacu era considerado uma praga, que estava destruindo os grãos, os frutos no pé de café. Então ele tentou fazer alguns testes e viu que a bebida também é diferente. Porque o pássaro do jacu, que tem muito aqui na nossa região, ele começa a comer esses frutos mais vermelhinhos, que dão um café mais doce, uma bebida mais fina e selecionada. Depois disso, também acontece um processo semelhante no estômago do pássaro, e ele expele esses frutos nas suas fezes, apenas o grão, porque ele só come mesmo café. Depois disso é feito um processo de limpeza, de, né, preparação do grão em si, e a torra, que dá um fruto semelhante a esse, com um café exótico, que também é vendido no mundo inteiro. E aqui na nossa região todo mundo vem degustar o Jacu Burnt, que é um café bem disputado e diferenciado. Fica o convite para quem quiser vir aqui em Pedra Azul, provando.